ficou no banheiro. Tá se pegando no banheiro. Oi? No 4. Andou bem pra caramba, viu? Velho? Ele passou lambendo. O cara é bom. Ele é bom. Tá por bola, meu amigo. Você não sabe o que ele tá fazendo aqui. Ele vai ver esse trabalho. Beleza, ele. Backpack no 4 é bom demais. Voltou bem. Olha aí, Nago. Vai embaixo. Lá embaixo, Augusto, ali, ó. Ele tá voltando pra lá. Tira vocês que eu tô com a câmera ruim, não presta mais não, viu? Minha câmera não presta pra tirar foto não, viu? É, tira com a tua aí, por favor. Isso, combustível da outra. Não, é, eu já vi um monte de situação que eu vou explicar depois aí, viu? Olha lá, ó, um toque funciona, o outro não. É. Isso.
4205, uma espécie insistente. Circuito administrativo. O notifico do documento era destinado a terminar o provador 2 no provador. Já confirmou. Is it 10?